quando nós começarmos, nós vamos fazer o tintim, tá? Começamos. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Está começando mais um episódio do Cafezinho Podcast. E provavelmente vocês pegaram o áudio aí do Ailton falando que a gente tem que fazer o tintim no início. Então vou fazer já. Vamos fazer. Vamos fazer o tintim no cafezinho. Não, vamos fazer por cima do microfone. Ah, por cima. Aí, tu quer me detonar aqui, né? Tintim, né? Tá bom. É uma figura hoje, nosso convidado. Chegou a pegar a câmera ali? Não pegou, né? Barbaridade. Nossa. Vamos de novo? Vamos fazer de novo. Coloca lá. Lá em cima. É. Aí, ó. Aí, agora aí, sim, ó. Tchim, tchim. Ao sucesso. Do podcast. Aí. Hoje, nosso convidado é ele, Ailton Santos de Vargas. O Santos nem aparece muitas vezes, né? Agora tem. O que houve aí? Ele reconecta normal. Perfeito. Estamos. Aonde, vermelhinho? Aonde? Não, é só o de baixo que conta. Esquece aquilo ali, tá tudo certo. Estamos chegando então com o apoio de Café Ananias, www.ananias.com.br. Também Ponto do Pastel, que fica na Travessa 7 de Setembro, 67, no centro de Sapiranga. O telefone é o 979493848. Corrigindo, é 999-493848. Ponto do passo 998-956644 ou o 3599-3988. Também Dom Zé Alimentos, 51-999-460463 ou 51-3559-4359. O Instagram do Dom Zé Alimentos é @DomZéAlimentos. E também Vieira Revestimentos e Piscinas, que está localizado na ERS 239-1717, Vila Nova, em Sapiranga. O telefone da Vieira Revestimentos e Piscinas é o 51-997-79-2699. Muito bem, todos bem-vindos, tanto no YouTube como no Facebook. Tem como passar o link agora para o meu grupo lá, o pessoal que quer ali? Aquele link que a gente passou ali, pode passar tá ele. Aqui? É o mesmo, é. Aquele mesmo link. Pode pegar daí, ele e encaminhar. Agora o pessoal já entra por aquele link. Já entra por aquele link, aham. Esse link. Show! Para você que está no YouTube, pode já se inscrever no canal, vai dar uma maior força para nós. É só clicar no botãozinho ali em inscrever-se, vai ser um inscrito. Então, esse link aí, isso aí. Toda vez que você estiver ali conectado, vai aí a gente entrar com um vídeo novo, vai aparecer as notificações para você. Para você que está no Facebook, pode deixar os comentários, pode também compartilhar essa live. Compartilha com os amigos. Se quiser abrir uma sala de vídeo, pode abrir também. Perfeito? Vamos ver se o pessoal está conseguindo acessar aqui. Hoje estamos aí com ele, conhecido como Personal Trainer. Pronunciei certo, Ailton? Concentrado ali. Deu! Concentrado. Conseguiu? Olha, eu sou mais famoso em Sapiranga como ex-atleta de judô e jiu-jitsu. Pois é, eu tava vendo teu currículo ali. Mas também, porque é mais famoso? Que quando eu era atleta, eu dei aula por muitos e muitos anos e comecei no judô com 15 anos de idade aqui no Barracão Católico, aqui, ó. Pertinho. 100 metros pra cima aqui, né? E fiquei por muitos anos dando aula de judô e me apresentando em todos os colégios de Sapiranga aqui, todos os anos, fazendo a apresentação no 7 de setembro, em cima do caminhão. Isso me deixou bastante conhecido. Eu posso dizer que hoje, como personal em Sapiranga, eu sou bem pouco conhecido. Porque é uma fatia de clientes muito pequena e eu trabalho quase sempre com um grupo lotado, então realmente trabalho aí 10, 12 horas por dia, então a gente fica conhecido por uma fatia muito pequena da população. Eu saio pelo centro hoje, jovens eu não conheço mais. Você é natural de onde? Eu sou natural de Palmeira das Missões. Palmeira das Missões. Antes de vir para Sapiranga, com espaço, tu tinha em Campo Bom? Isso? É, não, eu trabalhei em Sapiranga como personal em vários lugares, né? Comecei aqui na academia da Ana Balardim, física. Na física. Comecei com personal ali com ela. Trabalhei muitos anos com ela, fiz uma parceria belíssima com a Ana. E aí quando achei que estava na minha hora, que as cobranças estavam fortes para mim montar a minha sala de personal, eu vim botei aqui no Centenário. Trabalhei no Centenário 15, 16 anos, em 3 lugares do Centenário, eu só queria ficar no Centenário. Eu não queria sair dali. E aí comprei um prédio em Campo Bom e fui para lá. Fiquei 4 anos agora lá no prédio em Campo Bom. Perfeito. E aí aproveitei agora a pandemia. Como 70% dos meus alunos continuava sendo de Sapiranga, mesmo em Campo Bom, aproveitei a pandemia e resolvi de alugar o prédio em Campo Bom e me mudei para Sapiranga novamente. E agora estamos ali, frente, bem em frente ao Colégio Duque. Bom, família, eu, Ailton Vargas, tem filhos? Eu tenho uma filha de 10 anos. Uma filha? Como é que é o nome dela? A Pietra. Pietra. É a Liliane. E tenho uma carrada de irmãos. Uma carrada de irmãos. Até hoje, depois que eu sair daqui, eu vou lá pra casa da minha mãe. Nós vamos fazer um encontro de família e provavelmente vai estar todos os irmãos lá. Nós temos em 7 irmãos. Em 7? Acho que só não veio de Porto Alegre, mas o resto vai estar tudo aí. E tu é o mais novo? Eu sou o segundo mais velho. O segundo? Só tem um mais velho que eu. É? Bem, 7 irmãos. É, são 3 homens, depois vem uma menina, uma mulher, e aí mais 3 homens. Tudo bem. Pois é, personal, terapeuta. E ali como mencionaste ali sobre ex-atleta, fez judô, fez jiu-jitsu também? Jiu-jitsu e judô por muitos e muitos anos, né? Pois é, até os 30 anos. Até os 30. Largou os esportes para se dedicar a ensinar outros alunos. Não, eu não larguei o esporte até hoje, nunca, né? Mas o sempre judô saí, e o jiu-jitsu tu largou. Eu larguei o judô com 27, 28 anos de idade. Fiquei só com jiu-jitsu até os 30, 31 anos de idade. E aí depois fiquei dando aula de jiu-jitsu por mais algum tempo e trabalhando com o personal. Mas depois eu tive que fazer a opção, né? Para mim poder ter sucesso na minha carreira como personal, eu tive que fazer essa escolha. E graças a Deus, acho que foi bem feita a escolha pelo sucesso que eu tenho hoje. Tendo essa clientela que eu tenho hoje, eu acredito que eu tenho um relativo sucesso no meu trabalho aqui em Sapiranga. Legal. E hoje tu faz que tipo de trabalho? Eu hoje, digamos assim, as pessoas costumam dizer, o que o personal faz? Eu costumo dividir bem personal e terapeuta, tá? Porque eu faço a pergunta às vezes para as pessoas, e agora eu vou te fazer uma pergunta. Tu quer esse momento entrevistador, né? Eu vou tomar essa liberdade. Vai lá. O que cura? Atividade física com treinamento do personal ou terapeuta? O que é mais importante para a vida do ser humano? Para ter mais saúde? Eu acho que é a junção dos dois. Não. Só pode escolher um dos dois. Eu posso escolher só um. Só um. O que tu acha que é mais importante dos dois? O terapeuta ou o personal? Para a saúde do ser humano no geral. Eu acredito que seja o esporte, exercício físico. Por quê? Pela questão de mexer mais com a mente do ser humano, automaticamente vai... Na minha percepção, acredito que quando eu estou fazendo esporte, eu estou trabalhando a minha mente. Então, vou responder claramente que tu tá 100% correto. As pessoas busco muito terapias e vários tipos de terapias achando que é milagre. Não, terapias trata as pessoas que nem o médico trata dando medicação. A diferença é que a terapia trata ao natural e o médico trata com remédios sintéticos. Mas tudo é tratamento. O que realmente cura o ser humano é liberar os neurotransmissores que trazem saúde física e principalmente emocional. No meu livro, que está aqui, ó, que nós vamos falar dele depois, aqui o livro, ó. Como ser magro de corpo e mente por toda a vida. No meu livro eu deixo bem claro, bem especificado, que quem acelera o metabolismo e mantém o metabolismo acelerado, basicamente previne mais de 85 doenças. Entre elas, o infarto, o câncer. É forte falar isso, mas hoje eu vejo pelos meus alunos que treinam mais de 15 anos comigo, dificilmente, raramente, nunca ficam doentes. Não tomam remédio sintético nenhum. E é manter metabolismo acelerado. E isso, que eu falo bem, eu deixo bem especificado no livro aqui, que manter metabolismo acelerado, tu sai de queimar, uma pessoa sedentária queima 1.500, 2.000 calorias, varia de homem e mulher, não vamos entrar nessa questão aqui hoje, que não é esse o caso. Mas uma pessoa com metabolismo acelerado passa a queimar de 4 até 6.000 calorias por dia, dependendo. Mulher queima menos, então eu boto mulher aí 4.000 calorias, homem entre 5 e 6.000. Eu digo assim, mulher entre 4 e 5.000 calorias e homem entre 5 e 6.000. Se treinar diariamente, se treinar 3 vezes por semana só para se manter na saúde, tu vai queimar menos caloria, tu vai dividir essas queimas de caloria. E tem que ter metabolismo acelerado para se ter saúde física. Manter o metabolismo acelerado. Eu costumo dizer assim, ó, para mulher, você tem o hábito de escovar os dentes, de ir na manicure, de ir no cabeleireiro, tem o hábito de fazer uma atividade física para ter saúde física e mental. É simples. O homem tem o hábito de coisas diárias que o homem faz, olhar futebol. É um baita de um exercício. Olha 2 horas de futebol, mas não tira o tempo de meia horinha por dia para se cuidar. E como ter essa vontade de fazer o exercício físico, não só pensando na questão da saúde, porque o exercício ele tem que causar um certo prazer. Hoje, tá assistindo um jogo, por exemplo, tu tá tendo um prazer ali de estar assistindo o jogo. E como desenvolver isso num exercício físico, né? Poxa, vou fazer um exercício porque cansa, é exaustivo, sente dor, né? Só que tem um outro lado. Então, como é que a gente consegue desenvolver isso, né? Vou te dar um exemplo do meu aluno que estava lá hoje de manhã, o Elvis. O Elvis está fazendo treinamento comigo de 30 dias, o treinamento intermitente. O Elvis, ele chegou quebrado hoje de manhã. 15 dias que ele está treinando. Então chegou quebrado hoje de manhã, 6 horas da manhã a gente começa a treinar. E aí eu não vim para treinar, daí eu faço o cafezinho pré-treino para ele. A gente fez um cafezinho pré-treino, é um shotzinho que a gente faz antes do treino. Vamos ficar só tomando esse café e conversando. Aí não tô nem um pouco afim de treinar. Aí eu disse para ele, é aí que entra o trabalho do personal. Eu garanto para você hoje, tu entrou quebrado. Que nota tu daria para você quando entrou nessa porta? Eu dou nota 1 pra mim. Eu digo, vou te deixar 100, 150%. Vai sair daqui hoje agradecido por ter vindo. Eu digo, é essa a grande diferença do trabalho de um personal. Se o personal não tiver essa capacidade de transformar esse status quo do aluno, status quo, troca de personal. Não é um bom personal. O personal tem que ter a capacidade e a motivação de ajudar o seu aluno. Principalmente o dia que eu tiver com essa preguiça. E eu hoje, tenho alguns alunos meus que quando eu com preguiça de treinar, eles me motivam. Aí tu também tem, claro, tenho preguiça, às vezes estou cansado, tô na pauleira ali, trabalhei até às 19 horas, daí meu último aluno chega e aí eu vejo ele treinando, digo, vou treinar contigo. Ele me motiva. E se ele por acaso um dia faltar o treino, provavelmente eu ficarei sem treinar também. Então, assim, eu pego esse galho dos meus alunos para quando eu não estiver motivado eu poder treinar também. Não. Então o personal, ele é a pessoa fundamental para te educar a gostar de atividade física, porque a atividade física tem que desenvolver hábito, né? Tem que ter um hábito, é um hábito diário, que nem tu escovar os dentes, que nem tu vai dormir, que nem tu trabalha. É hábito, tudo é hábito na vida. E aí, depois daquele hábito, vai virar prazeroso. Por quê? Porque no momento que tu treina, tu libera os neurotransmissores. Quais são os neurotransmissores principais, Ailton? Vou falar 4 deles aqui, só pra gente não levar muito. Mas o primeiro deles é a serotonina, que é um neurotransmissor que é regulado e liberado muito mais pela alimentação, mas ele auxilia muito no alívio do estresse do dia a dia. A dopamina, que é o... Minha aluna chegou hoje de manhã com dor de cabeça lá, e eu botei ela na corda elástica, ela virou de cabeça para cima, tá no Instagram aí até o vídeo dela, e eu disse, vai sair a tua dor de cabeça com esse movimento que eu vou fazer aqui. Ela fez 3 vezes e saiu a dor de cabeça dela. Não precisou nem eu fazer a terapia Shiatsu para tirar a dor de cabeça. Então, assim, o professor tem que motivar. Então, o que, que ela liberou ali? Liberou cortisol, liberou dopamina e cortisol. E aí, por consequência, saiu a dor de cabeça. E por último, falei de 3, né? E por último, é as endorfinas, que tu entra com preguiça, tu treina, tu libera endorfina, tu sai... sai com a boca lá na orelha, sorrindo à toa. Caramba. E agradecido por ter vindo. Então, assim, atividade física, qual é a melhor? É aquela que tu mais... propõe a fazer. Não existe a melhor, existe aquela que tu se propõe a fazer, qualquer que seja, aquela que tu tiver mais, é por aqui que eu quero seguir. E só precisa de um empurrãozinho no sentido de começar a fazer, né? Porque acho que esse é o grande detalhe, depois que começou a fazer, só vai. Eu diria assim, atividade física, para te se disciplinar, tem que começar sozinho, começa caminhando. Caminhada é a melhor atividade física do mundo. Você termina, ó, vou levantar cedo, minha primeira hora, meus primeiros 15 minutos vou caminhar. Meus primeiros 5 minutos vou caminhar. Chega! Vai chegar um ponto, depois de 10 dias, ele vai estar pedindo 10 minutos. Vai chegar um ponto, depois de 30 dias, 40 dias, 50 dias, ele vai estar pedindo 20 minutos. E aí vai chegar um ponto que depois de 3 meses, se ele estiver bem, não tiver com muito excesso de peso, ele vai estar correndo já. Então, Ailton precisa de um personal para fazer atividade física? Não. Depende da capacidade de cada um. Para quem, então, com o personal auxilia para esses motivos que eu falei anteriormente. Uhum. Quando a pessoa tiver com preguiça, aí entra o trabalho do personal. Hoje tu tá fazendo um treinamento chamado treinamento cetogênico. O que é esse treinamento cetogênico? Eu faço há anos esse treino, não é de hoje. Eu venho aperfeiçoando ele ao longo dos anos, de acordo com que eu vou tendo cobaias. Quem são os cobaias? O que se propõe a fazer isso, né? Então, hoje eu fiz com muitos alunos, tiveram muito sucesso com esse trabalho. Eu fazia pela manhã, fazia de 10 a 15 horas de jejum intermitente e acordava sempre pela manhã com um treino. E no final da tarde fazia outro treino. Por que dividir em 2 turnos? Para não judiar muito do aluno. Então fazia tipo 20, 30 minutos de manhã e mais uns 20, 30 minutos à tarde. E eu vi que isso começou a dar muito certo. Só que eu, agora, nos últimos anos, eu aperfeiçoei, depois que escrevi o livro. O livro me abriu muitas portas, me abriu muito a minha cabeça mesmo, porque eu tive que estudar muito para fazer um livro que realmente eu entregasse alguma coisa para quem lê o livro. E aí eu passei de jejum intermitente para treinamento cetogênico. E mais jejum intermitente. Ele não parou. Mas o que é o treinamento cetogênico junto? É tu não usar açúcar por 30 dias. Cortar o açúcar 100%. É só para emagrecer? Não. A dieta cetogênica é feita para curar o câncer. Muitos especialistas usam isso para curar o câncer. Porque eu pergunto, do que o câncer se alimenta? Deduzo que seja do açúcar. Do açúcar. O açúcar é uma das coisas mais viciantes que tem, diz que é mais viciante que a heroína. Concordo. Então, quer dizer, eu não digo concordo porque eu nunca provei, né? Tá, mas aí eu tô saindo da parte da saúde da dieta cetogênica. Ele é o melhor que tem para emagrecer em um curto período de tempo. E não pode ser usado por muito tempo também. E aí incluindo o açúcar devagarinho. Mas tu tira ele para tu se desviciar. Eu mesmo ia perguntar se eu posso ficar sem açúcar. Tu tira por 30 dias para tu... Tu vai beber aquilo que for necessário para ti. Para a bebida não te fazer mal. O açúcar tu vai comer aquilo que é necessário por dia depois. Não o exagero que vai sobrar, que vai estragar a tua saúde. Então tu vai ter o controle das coisas. Eu cuido bem dessas 5 áreas aqui. A água da boa, que é fundamental. O que quer dizer a água da boa? A água da boa é tu tomar água imantada, filtrada, purificada, com pH equilibrado. Se eu fosse falar da água aqui, nós entrar nesse tema aqui, nós falaria o dia inteiro, né? Interessante. Então, e aí, alimentação cetogênica, a dieta mental, que eu acho a mais importante das 5, o treinamento, e por último, nem menos e nem mais importante, todas são muito importantes, é o álcool. Principalmente para homem, tirar o álcool é garantido que... de 6 a 10 quilos que o homem emagrece. Só tirando álcool e treinando. Não precisaria nem se alimentar inteligentemente. É mesmo? É, tanto que a mulher, eu digo assim, olha, tem que se puxar muito para emagrecer os 10 quilos no mês treinando. O homem pode emagrecer até 20 quilos no mês. Desde que tenha um bom desenvolvimento, não tenha comorbidades que atrapalhem nesse desenvolvimento do treinamento. E comparando o álcool e o açúcar? Qual deles que eliminando teria mais eficiência no emagrecimento? Tem algum dado? Tá vendo esse copo? Esse copo tem 10 colheres de açúcar, seja ele com álcool ou com refrigerante. Um copo de cerveja tem 10 colheres de açúcar. Um copo de refrigerante tem 10 colheres de açúcar. Então, não dá para dizer que álcool é o pior, se é o açúcar ou se é o álcool. Então, as pessoas se sabotam muito nisso. E é normal isso. Por quê? Porque não mudaram para tal. É natural isso aí. Nós, como educadores, estudamos isso. Temos que nos preocupar em dar essa informação para ti. O que tu vai fazer com ela é a tua consciência. Claro, quando eu faço a dieta mental, eu faço algumas ancoragens na cabeça da pessoa para que ela se resolva. Que ela coloque em prática aquilo que nós planejamos. E coloque no dia a dia e que nós chegue lá no final dos 30 dias com aquele sucesso que nós planejamos cumprido. Geralmente a gente alcança um pouco mais que a gente. Então, isso educa a pessoa a ser magro de corpo e mente, portanto. E essa iniciativa dos 30 dias, eu costumo dizer que vale por um ano de treinamento, até comigo no personal, 2, 3 vezes por semana. Se tu chegar lá e dizer, eu quero me educar como personal, tu faz um mês de... Porque num ano eu não vou conseguir acelerar teu metabolismo 2 vezes por semana. 2 vezes por semana eu não consigo acelerar teu metabolismo. Mas em 30 dias... eu consigo acelerar teu metabolismo. E isso faz a diferença no tratamento do estresse, do dia a dia, das doenças, comorbidade que tu tiver, tu pode te curar de tudo. Uma pessoa que chegar lá hoje com depressão, pode jogar na privada o remédio da depressão, que em 30 dias, se eu acelerar o metabolismo dele, ele não volta mais a usar remédio para depressão. Já fiz isso, já fiz esse teste com vários alunos. Não vou falar o nome deles aqui, porque eles não pedi autorização a eles, então não vou citar nomes de alunos. Mas esse ano mesmo, eu fiz alguns treinamentos de jejum intermitente, onde a pessoa o médico pediu para ele que ele tinha que parar de usar remédio para depressão, só que ele tinha medo. Muita ansiedade, muito isso, muito aquilo. Quando eu chegou lá, eu disse, não, se o médico te autorizou, pode jogar na privada. Posso estar garantido? Digo, não, estou garantido 100%. Se eu não te der o sucesso que tu precisa aqui, eu te devolvo o dinheiro. Então, o treinamento de 30 dias, ele é simplesmente sensacional. É excepcional, né? Dá para se dizer. Para a nossa saúde física e mental. Mas isso a gente consegue emagrecer ali, então, de 6 a 10 em 30 dias com esse treinamento ali cetogênico. E depois, por exemplo, parei. Tipo, não quero mais treinar. Eu vou, obviamente, voltar com esses quilos aí, né? Como é que eu faço para manter, por exemplo, esse com atividade física e cuidando da alimentação? 2, 3 vezes por semana as pessoas se mantêm. Mas, volto a dizer de novo, por que as pessoas não têm sucesso na atividade física? Porque eles não aceleram o metabolismo. Daí, se tu começa numa academia, vai 2 ou 3 vezes, não vai conseguir acelerar o metabolismo. E isso vai fazer com que tu tenha o efeito rebote, que é a preguiça e não ir mais. Agora, quando tu acelera o teu metabolismo, depois que tu acelerou, tu pode ficar 2, 3 vezes por semana treinando para a saúde. E tu vai manter teu metabolismo acelerado igual. Se a pessoa quiser continuar queimando a gordura, ela terá que treinar todos os dias. Mas se ela quiser manter só para a saúde, 2, 3 vezes por semana, é suficiente. E vai manter a saúde dela em dia. Isso eu tenho comprovado com meus alunos ali. A maioria dos meus alunos fazem personal 2, 3 vezes por semana comigo. Eu tenho, acho que uns 5 ou 6 só que fazem todos os dias. E o custo de manter um personal todos os dias é um pouco mais alto. É o dobro quase que 2 vezes por semana. Aliás, é mais que o dobro que 2 vezes por semana e quase o dobro de 3 vezes por semana. Existe como fazer exercícios em casa? No treinamento funcional, eu tenho a Academia do Sonho. Montei para toda a família fazer em casa. Se eu liberar a Academia do Sonho para ti, pode começar do zero, acompanhar os 10 módulos que eu tenho da Academia do Sonho e tu faz a atividade sozinho em casa. Tu e a tua família inteira. Basta, tu vai ter que comprar alguns apetrechos, digamos assim. Eu costumo dizer lá, tu compra uma corda de pular. Eu ensino 10, 20 formas de pular corda. Um jump, um pula-pula, um jump. Eu ensino 20 formas de fazer aeróbico em cima de um jump. Tudo na Academia do Sonho. E eu digo, olha, se tu quiser tonificar a musculatura e tornear ela, tu compra uma caneleira. E a borrachinha de látex que eu utilizo muito. São 4 coisas. Eu recomendo comprar. Tu tem uma academia completa em casa de funcionamento. O mais não precisa usar material, tu usa o próprio peso do corpo. Então a Academia do Sonho é para isso. Eu fiz ela para isso. E até acho que tá lá na Hotmart, me parece, com 50% de desconto. E... nesse momento agora. Não sei até quando vai ficar. Sim. Isso para quem quiser adquirir, então... e fazer em casa com a família. Tem como comprar, então, através ali do Hotmart. É, do link. Só entra lá, botar personal Ailton Vargas, Academia do Sonho, vai aparecer na hora lá. Clica lá, acho que tá... me parece que tá com 50% de desconto. Tá, vamos pegar. Mas quem tá ouvindo esse podcast aqui, ó, e não tiver o desconto lá, só me ligar no WhatsApp aí que eu abro o link lá com desconto. Tá, vamos deixar o link, então. Depois ali deixamos o link, até para o pessoal achar mais fácil, né? Tem ali uma sapatilha ajustável. Para que serve essa sapatilha ajustável, já que a gente estava falando ali dos produtos? A sapatilha, cara. Sapatilha é simplesmente, eu diria assim, sensacional. Eu criei ela para mim. Ah, é? Eu até digo assim, é um pouco egoísta da minha parte dizer, tu criou ela para ti. Não, mas eu criei ela para mim. Porque eu fiz cirurgia no joelho e fiquei com uma degeneração no meu joelho de 30%. E o médico me disse, Ailton, provavelmente, se tu não se cuidar, tu vai para uma cadeira de rodas aos 50 ou 60 anos no máximo. Tô com 51 hoje. E eu salto, eu pulo, eu faço o que eu quiser. E quem me ajudou foi a sapatilha. Porque eu não pude mais usar anilhas, máquinas. Então eu comecei a usar a sapatilha com a borrachinha de látex. Qual é a função da sapatilha? Só que eu mandei fazer uma máquina específica para isso que eu tenho lá na academia. E daí... só que eu paguei 8 mil pela máquina. Para usar a sapatilha? Essa? Não, para usar a borrachinha de látex que faz a terapia para reforçar o joelho. Só que daí, dessa máquina que eu criei a sapatilha. Entendi. E a sapatilha tá na Hotmart, adivinha por quanto? Tá lá para vender. Daí eu ensino passo a passo de como fazer. Sapatilha ajustável ideia. Por R$149. R$149. Tem 3 exercícios poderosíssimos. Tu estava vendo da Neide ali, né? Eu estava olhando da Neide, é. 3 exercícios poderosíssimos. Se a pessoa tiver com dificuldade de caminhar, Júnior, você que tá me ouvindo aí, se tu tiver com dificuldade de caminhar, tá com pouca força na linha do quadríceps da coxa aqui, que é essa parte da coxa aqui, ó. Tu usa a sapatilha 15 dias, você recupera 100%. Se a pessoa tiver osteoporose, vai dar dor no joelho. Mas tem que superar a dor, porque a osteoporose ela vai doer igual mesmo sem fazer nada. Então, com a sapatilha, pode se curar de problemas assim. Isso gravíssimos. Também, isso também encontra lá na Hotmart. Sim, tem lá. E eu dou o passo a passo, tudo direitinho. Ah, se a pessoa comprar a sapatilha e me ligar ali para tirar dúvidas, fala comigo direto. Legal, legal. Show. E tu tem também uma corda elástica. Ah, a corda elástica eu criei ela quando eu era atleta, né? Ali é pra fortalecer ali a musculatura. É mais pra pessoas que treinam que mais. Já são. Eu desenvolvi treinamentos ali que eu faço até pra iniciante na corda elástica, tá? Tem. Mas ela, a essência da corda elástica, eu desenvolvi ela porque a corda de sisal... Eu subia na corda de sisal, quando eu conheci a corda de sisal, foi num treinamento que eu fiz de delegação na Sogipa. Cheguei lá, na Sogipa, pela primeira vez quando fui lá. Sogipa é um ginásio, tudo de tatame, né? E aí tinha lá, eu acho que uns 100 faixas pretas, mais uns 100 faixas marrom, né? Eu não era preta ainda, eu era marrom. E a gente começou a subir aquela corda de sisal. E eu tive força para subir. Mas na segunda, terceira vez que eu subi, minhas mãos estavam sangrando já. Nada, e aquilo passou. Então, e eu tinha um cachorro pitbull bonito. Eu brincava com o cachorro, jogava uma bola para ele morder e jogava um pneu de moto para ele morder. Daí um belo dia, não sei o que me deu na cabeça, tinha uma câmera lá, eu joguei a câmera para ele morder. De bicicleta. Da moto, não da bicicleta, da moto. E ele mordeu, eu vi que aquela borracha não machucou minhas mãos. Eu fiquei segurando com o cachorro assim. E daí não sei o que clicou na minha cabeça que eu resolvi de trançar uma corda para mim subir. E substituir a corda de sisal. Cara, foi o que me alavancou a minha carreira como personal. Eu fiquei com uma pegada poderosíssima. Não só isso. Hoje, a corda elástica pro treinamento de core é um dos que mais desenvolve core. Só que a pessoa tem que estar bem para subir, né? Não pode usar as pernas. A corda de sisal, a maioria das pessoas usa só os pés. Só com as mãos ali, então. Mas na corda elástica esportiva, tu consegue usar só as mãos e faz um trabalho poderosíssimo de core, né? Pra definir a musculatura do abdômen. E, principalmente, mas trabalha tudo. Trabalha antebraço, trabalha pegada, trabalha o bíceps, trabalha muito costa, trabalha... Então, eu diria assim, da cintura para cima, ela é completa. E essa corda, ela, eu consigo ela para treinar em casa ou não? Não. Sim. Não? Sim. Eu tenho das duas formas. Ah. Eu não poderia deixar de ajudar as pessoas. Então, eu fiz o curso da corda. Tá lá na Hotmart para vender o curso. Chega lá e eu ensino tintim por tintim como tu pode trançar tua própria corda elástica. Pode fazer onde tu quiser, daí em casa ou na academia, em qualquer lugar. Mas eu tenho ela ali para vender também presencialmente. Só que daí tu tem que me encomendar, por exemplo. Aí tu quer a corda? Eu não tenho ela trançada. Eu tranço e tu vem buscar dali 3 dias. Entendi. Eu levo 1 hora para trançar a corda. Isso é por metragem que encomenda, tipo, ou não? É por metragem. Eu tenho um X pro tamanho que eu faço. E aí se a pessoa pedir mais corda, eu vou aumentando os valores, né? Isso muda em questão de peso por pessoa, por exemplo? Não, o peso não. Por pessoas, não. Eu vi que tu tem um vídeo lá, que acho que tem várias cordas, né? 3, 4, que daí tu vai pulando uma pra outra. Ah, essa é a corda que nós atravessamos, que eu faço... Na verdade, essa é uma extensão da corda elástica que eu fiz ela pra tu atravessar, fazer as pegadas, né? Essa também trabalha super bem. Eu diria que é até mais forte que subir a corda. e descer. Ela é mais radical até. E que tipo de aluno pode fazer? Iniciante já não, nem consegue. Não, aquela de tu... de atravessar. De atravessar, iniciante não consegue. Uhum. Não tem como. Não dá. Essa é para pitbull mesmo fazer. Tem que estar bem a pessoa fisicamente para fazer. Eu diria assim, eu tenho hoje uns 30 alunos, eu tenho uns 5 só que atravessam lá, os outros não. Mesmo. Não tem condições. Então é mais para atleta mesmo. Sim. Faz treinamento também de jogadores, não? Como é que é essa prática? Não, eu tenho aí? Hoje um atleta que joga no Grêmio. Ele foi... Patrício, meu amigo, né? Daí foi o único que passou na escolinha do Grêmio. E o Patrício falou pro pai do guri, disse, olha, esse guri precisa de uma preparação física. Daí ele falou no meu nome para mim fazer a preparação física. Então... eu estou ajudando o guri na preparação física e eu sempre digo assim, eu não treino ele para ele ser atleta do Grêmio. Eu adotei o guri como meu filho. O Jandir também é meu conhecido, pai do guri. Adotei ele como meu filho e eu patrocino o guri para ele ser atleta do Grêmio e estar bem preparado fisicamente. Eu fui lá no Grêmio olhar o guri jogar. Ele é o mais bem preparado fisicamente que tem dentro do grupo. Ele sobra em campo. E eu fiz uns testes no início com o guri, e até me permito falar aqui, eu tentei fazer o guri desistir nos primeiros 2 meses. Ah, é? Eu fiz ele sofrer. Tu tocou o terror nele? Não, eu toquei o terror no guri para ver se ele tinha capacidade de ser atleta, que eu fui atleta. Eu sei a dificuldade que se tem ser um atleta hoje em dia. Então, eu fiz o guri sofrer nos primeiros 2 meses para ver se ele desistiria. Ele não desistiu. Só que daí ele ficou voando baixo. E ele hoje, se continuar nessa levada, nessa pegada que ele está, talvez nós tenhamos um atleta profissional jogando no Grêmio daqui uns 3, 4 anos já na... é pouco tempo, nos profissionais. Rápido, é. Ele está com 13, né? 13, 14, 15, 16, 17, 4 anos no máximo, ele está nos profissionais do Grêmio já. Se ele continuar nessa pegada, nessa levada, ele tem plenas condições. Técnica ele tem muito. Foi o único que passou na peneira do Grêmio de 200 e poucos alunos. Só que o pai dele se puxa também, né? O pai dele leva o guri 2 vezes por semana lá no Grêmio. Até esse dia fizemos uma vaquinha para ajudar um pouco o pai dele. É bom essas ajudas, né? Não ajudar na gasolina, mas ajudar assim nos custos que o guri tem que fazer um curso para melhorar. Não é só o transporte, né? O que eu tô fazendo com o guri? A gente vai fazer um curso com o guri para melhorar essa capacidade de liderança dele e melhorar essa capacidade de autoestima, autoconfiança, que é um curso que eu faço com o Hélio Couto, que é a Ressonância Harmônica, e é um curso que trabalha muito essa parte da mente humana, para crescer, para evoluir a mente da pessoa e expandir em todas as suas grandiosidades a mente da pessoa. Eu fiz esse curso juntamente com a PNL, com a hipnose ericksoniana, a hipnose clínica, que eu tenho curso, né? Que me ajuda muito na minha profissão como terapeuta. Eu tenho curso de PNL. A ressonância harmônica, eu diria que é 70% mais elevada do que. Para o guri, que é atleta, é fundamental para ele entender como funciona a mente dele. Para quando ele ser atleta, ele ter uma capacidade de domínio muito grande. Então, esse tipo de curso, que a gente fez uma vaquinha lá na academia para pagar para ele, vai ser mais importante que talvez a preparação física que eu esteja dando para ele. Que não é, eu não treino somente o físico dos meus alunos lá. A mente também. A mente, aqui, ó, aqui eu tenho uma pesquisa feita no meu livro aqui, ó, que diz. Eu fiz a pesquisa com meus alunos, na época eu tinha 27 alunos quando estava fazendo o livro. E que 80% dos meus alunos, eles iam na academia mais para treinar a mente do que o físico. Então, tu treina o físico para melhorar a tua mente. E um atleta precisa muito mais. Podemos ver o Grêmio agora. Um belo time de futebol e tá ruim, porque é a mente que não tá ajudando. O Inter, há pouco tempo, estava assim e agora tá se recuperando. E o teu livro, consegue aonde? Na Hotmart. A Hotmart também. Eu não tenho ele impresso, eu só trouxe só hoje trouxe aqui o... encadernado, porque eu fiz lá na Clipion, né? Uhum. Mas assim, ó. Isso eu dei para os meus alunos de brinde, um encadernadinho assim, para todos os meus alunos. Legal. Mas eu tenho ele na Hotmart para vender lá em e-book e audiobook. Quem fez o audiobook foi o Daniel, né? Parceirão meu, e fez meu audiobook, né? Ele esteve aqui, ele comentou. É. Muito bem, quero agradecer a todos que estão nos acompanhando, para você que está no Facebook, para você que está no YouTube. Hoje vamos fazer uma brincadeira com o pessoal de casa. O pessoal de casa que quiser participar, eu vou pedir ali para o nosso diretor colocar na tela o número do telefone. Coloca a central, por gentileza, ali. Isso, e vai lá na central, lá embaixo, lá do lado, lá do lado. Isso, clica em cima da câmera central, ali vai aparecer ali o... Isso, agora tem que apertar os olhinhos ali. É o outro, é o de cima, onde tem um número de telefone escrito número. Aí, isso aí, só o número, coloca ali de novo o número. Como tava? Agora coloca lá em cima a transição. Aí, não lembrava mais. Muito bem, tá aí o número do telefone para quem quiser participar. Diz uma palavra-chave aí, Ailton. Eles precisam mandar no meu WhatsApp aqui uma palavra, tá? Amor. Amor? Amor, amor é tudo, né? Perfeito, então escreve amor lá no WhatsApp, nesse número que tá aparecendo na tela. A primeira pessoa que mandar no WhatsApp aqui, eu vou fazer uma chamada de áudio. E nós temos aqui dentro da caixinha 10 chaves. Eu achei que era uma bíblia, isso. Sério? Eu olhei. É parecido com uma bíblia, né, bem parecido, né? Até com as páginas, né? Capa preta, né? Eu fui muito peitudo. A bíblia, a bíblia fez muito sucesso na minha vida, que eu li a bíblia de fio a pavio. É mesmo? Que nem um livro. Aham. E foi uma das coisas mais valiosas, mais gratificantes que eu tive em toda a minha vida. Bom, aqui dentro a gente tem chaves, 10 chaves. Daí o pessoal que estiver acompanhando e mandar mensagem lá no WhatsApp, nesse número que está aparecendo na tela. A primeira pessoa que colocar lá amor, eu vou fazer uma chamada de áudio. Eu vou ligar para ela e ela vai escolher uma chave de 1 a 10. E vamos tentar abrir aquele baú ali. Se ela acertar a chave que abre o baú, o que tem dentro do baú é dela. Baba, tem uma nota de 100 ali que eu tô vendo, cara. Tu tá bom de zóio, hein? Ah, tá louco, velho. Tu tá bom de zóio. Não, não dava nem pra, tipo, fazer suspense, né? Pra dizer o que tinha. O Ailton já... Tá, pum, fora as outras coisas que tem. Eu tô falando só da nota de 100, tá? É... Vamos ver se vai ter... Era segredo ou podia falar? Não, podia falar, não tem problema. Eu dei uns spoilers lá. Hoje a gente está completando um mês do podcast. A gente começou no dia 27 de julho, né? Hoje, 27 de agosto. Estamos fechando aí um mês. E a gente resolveu presentear, então, um ouvinte, né? Ou um telespectador que está nos assistindo, né? O pessoal que está no Spotify ouvindo agora não está participando, né? Mas vamos ver se a gente vai encontrar aí uma pessoa que... Ó, já temos uma pessoa aqui. Ó! Deixa eu ver aqui. Será que ela vai ser sortuda, essa pessoa? Deixa eu ver aqui. Vamos ver, vamos ver. Muito bem, enquanto... Vou fazer aqui a ligação. Deixa eu ver se ela vai entender. Acho que estava na espera, né? Porque foi bem rapidinho, né? Ó, agora tá chegando os outros aqui. Já chegou mais um. Ó, chegou mais aqui. Mas nós vamos fazer primeiro com a primeira que escreveu, obviamente. Vamos ver se ela vai atender o telefone também, né? Eu... fazer ligação. Boa noite, quem fala? Isolde, tudo bem, Isolde? Está acompanhando, então, nosso podcast hoje com o seu Ailton Vargas. Ah, que legal, que legal. Sabe como é que funciona a brincadeira do baú, Isolde? Pois é, participar, mas eu vou passo a passo. E... Perfeito. Nós temos dentro dessa caixinha aqui, pode tirar agora o número do telefone. Vai tirar o número do telefone ali, clica lá em transição de novo, lá em cima. Aí. Ó, dentro dessa caixinha aqui nós temos 10 chaves, tá? Todas elas estão numeradas de 1 a 10, tá? Escolhe um número de 1 a 10, que no caso é uma chave, né? 3. Ó, chave de número 3. Consegue mostrar na outra câmera para ela? É eu que vou abrir? É você que vai tentar abrir. Né? E se der certo, ela ganha. Se der certo... O presente é dela. Ah, vamos ver lá. Olha aqui, então. Peraí, não tá aparecendo bem lá. Deixa eu ver. Aparecer? Coloca aí, na outra, então. Coloca na outra. Só na transição. Entrei com a chave. Aí. Eu acho que vai dar certo, caraca, meu. A chave entrou, mas... Não, mas não abriu. Não abriu. Ih, ah, não abriu. Vou botar de novo, só pra conferir. É, não abriu, não é. Não abriu, Isolde. Não é. Não é, mas obrigado pela tua participação, tá? Eu vou te mostrar em qual chave estava. Olha só. Tenta essa aqui. Ele pegou a número... Se ela pedisse a 4, ela ganharia. Vamos ver se é a 4. Ó, oh, era, olha aí. A 4 abria. Por um. Mas vai ficar para o próximo episódio. Não deixa de participar de novo, tá bom? Sendo a primeira de novo ali. Tá bom, obrigado. Acompanha aí. Obrigadão. Valeu. Legal isso, né, cara? Ó, o pessoal que quiser participar... Até me empolguei, né? É, o pessoal que quiser participar no próximo episódio vai continuar o prêmio ali. Então a gente vai dar oportunidade sempre para a primeira pessoa. Sim. Tem que ser rapidinho, tem que ser a primeira pessoa a mandar. Ó, a gente teve uma outra aqui com o final 78. Então você que tem o telefone final 78, na próxima seja um pouquinho mais rápido que a Isolde foi. Tem o final 39, final 96, final 92 e o final 5-3, agora todo mundo tenta dizendo aqui, que era 4, agora não adianta. Então no próximo episódio, aí ó, valendo R$100, um presentinho para você que tá nos acompanhando, em agradecimento também, né? Tá, mas no próximo vai ficar 4? Claro que não, né? Ah! Hoje a gente mantém, quem sabe, né? Vai que a pessoa pensa, ele vai mudar, né? Quero agradecer aos nossos apoiadores, Café Ananias, Ponto do Pastel, Padaria Maravilha, Dom Zé Alimentos e Vieira Revestimentos e Piscinas. Café Ananias. Eu vou pegar, me dá licença. Vai lá. Peraí. Isso, larga aí o fone, senão tu vai levar tudo. O que ele vai fazer? Olha o que ele vai fazer. Ele foi lá buscar os cafés. Olha só. Vamos ver se tu acerta qual dos 3 tu tomou. E agora? Boa, né? É boa. Legal. E agora, isso, quero ver. A gente tem esses 3. Sim. Esse verdinho aí, o primeiro, ele é um gourmet premium. Todos eles são 100% arábica, né? O café. Ele tem um pouquinho de acidez, esse gourmet premium. O do meio já é só o gourmet. Ele tem quase 0, se não 0 de acidez, não se sente muita acidez. E esse outro aqui é um expresso. Eu acho que eu tomei o expresso. Tu acha que tomou o expresso? Né? Sim. Tá, agora eu vou dizer pra ti assim, ó, em termos de valores, tá? Qual que é o mais caro e qual que é o mais barato dos 3? Ah, sou muito fraco nisso. Não, mas agora olha por nome, né? Pensa, eu já dei uma baita de uma dica por nome. Prêmio, sempre que é prêmio, é prêmio. É, prêmio, prêmio. O prêmio gourmet prêmio, então. É o mais caro. É. O do meio ali, o gourmet, ele é o mediano. E o mais em conta é o expresso. Tá, eu tomei o mais em conta? Não. Não tomou o mais em conta, tomou o do meio. O do meio? É. Eu geralmente, aquele gourmet premium ali, por mais que ele seja um pouquinho mais caro que o gourmet, no nosso paladar, tanto no meu, como do diretor, como da maioria das pessoas que vieram aqui, acabaram gostando mais esse do meio, por causa que aquele outro lá, aparentemente, tem um pouquinho de acidez. Então, o nosso paladar acaba gostando mais o do meio. E por incrível que pareça, né? O outro mais caro, aparentemente, deveria ser melhor, digamos assim. Mas eu gosto, eu ia gostar desse. Vai provar eu esse gosto, aí, então. Eu gosto desse. Tá, eu vou fazer isso aí pra ti na sequência. Porque eu achei que era esse, porque ele tinha um negocinho... Uma espuminha? Uma espuminha em cima, por isso que eu achei que era o primeiro. Não, o primeiro a gente provou e... meio que não é muito nosso paladar, assim. Acho que a gente esperava um pouquinho mais desse expresso, mas acho que é muito questão de paladar. Sim. Muito, muito. Assim como teve gente que gostou do outro lá, do gourmet premium, né? Que gosta mais, talvez, desse sabor diferenciado, né? E o legal é que todos eles são embalados e torrados por eles mesmos. Ou seja, eles não fazem... É caseiro, então, enfim. É, mas realmente, não. Eles não fazem, eles não pegam, digamos, os grãos dos cafés de várias fazendas. É só da fazenda deles. Porque as grandes empresas, as grandes marcas, eles recebem os grãos, os cafés de todas as outras fazendas. Meio que dá uma mistureba lá. E acabam torrando tudo junto, às vezes até com galhos, com enfim, imagina, puxa tudo, eles não fazem uma seleção muito criteriosa. E isso acaba fornecendo um café mais amargo, e daí por isso que a necessidade de colocar açúcar. Né? Então muda, por isso que o brasileiro tem essa coisa de usar açúcar no café, né? Mas uma dica aqui de personal. Aí, ó. Uma dica de personal. O café, se tu botar um pouquinho de canela nele, quebra muito o amargo. Por exemplo, o shotzinho de manhã, bota manteiga ghee, uma colher, ou pode ser uma colher de óleo de coco, ou manteiga ghee. Manteiga ghee tu pode preparar em casa, pode ir no YouTube aí, dar uma olhada. Tem aí. A canela em pó, o açafrão em pó. O açafrão é excelente para nossa. Inclusive, eu tomei um chá de açafrão. E a pimenta do reino moída. Esses 4 ingredientes. Mas um de cada, tipo. Não, todo junto. Tudo junto. Tudo junto. Faz o shot e toma. É treino, pode ir pro treino treinar. Isso posso colocar no café? Sim, pode tomar teu café da manhã e trabalhar até o meio-dia, não precisa comer nada. Oh. É suficiente que tu tenha ali pra manter teu paladar e não ter muita fome. Eu, quando a pessoa tá com muita fome, eu digo pra comer um abacate no meio da manhã. Um abacate? Uma dica que eu dou pra quem quiser emagrecer, tá aí. Ó. Um abacate dica... assim com umas 3 colheres de açúcar, é bom, né? Não é bom? Uma das coisas que dá pra se utilizar no abacate é o mel, que é excelente. E tu pode usar uma colher de mel só, tu deixa um docinho no abacate por meio abacate. Meu. E a questão do leite ali? Pois é. O leite. É que assim, ó, eu venho estudando esses alimentos que mais inflamam o corpo. Quais são os 3 alimentos hoje mais cruel para inflamar a tua flora intestinal? Eu tive uma aluna agora que ela chegou... com muitas comorbidades, mas muitas comorbidades. Entre uma delas, ela estava com a flora intestinal dela muito inflamada e ela estava com dificuldade de eospéase. Eospéase aí uma vez por semana, uma vez cada 15 dias. E daí ela chegou com sérios problemas, mas o maior problema dela é que tinha atingido o músculo psoa, o músculo da alma, o músculo das emoções, que é um músculo onde leva a pessoa à depressão. Então, e aí começa a doer tudo, dói o quadril, dói a perna, a pessoa acha que é o ciático e não é, a pessoa acha que é a lombar e não é. Tá atingindo o músculo da alma, o músculo das emoções, pessoa. E isso leva as pessoas à depressão, que é uma dor horrível. E corre, às vezes amortece o braço em cima e atinge a medula, e daí atinge toda a flora intestinal da pessoa, e a flora intestinal dela estava seca. Aí quando eu fiz uma avaliação criteriosa, eu levei 2 horas e meia para fazer a avaliação, porque ela era uma mulher que treinava. Quando chegou ali comigo, se cuidava, fazia personal 3 vezes por semana. Só que ela não tinha um terapeuta, ela só tinha o personal. E aí, quando eu fiz a avaliação, eu botei toda a minha experiência como terapeuta nessa parte. E a gente tem que fazer escolhas, né? Muitas vezes as minhas escolhas também não dão certo, né? Daí eu disse assim, nós temos que melhorar a tua flora intestinal. Daí eu pedi ajuda pro Dagoberto, né? O Dagoberto é o meu aluno antigo ali da Substância Certa. Ele manipula, né, as coisas mais natural, assim, mais confiável. Aí eu disse, Dagoberto, eu preciso que tu manipule um negócio para melhorar a flora intestinal dela. Daí ele manipulou um negócio e nós tiramos todos os alimentos que inflamam do organismo dela. E em 30 dias a gente regulou a flora intestinal dela. 2 meses de treinamento, eu fiz os primeiros 30 dias de jejum intermitente com ela, 2 vezes por dia. Em 2 meses ela tinha melhorado de quase todas as comorbidades. A perna dela tinha desinchado, ela deixou de mancar, que ela estava mancando com uma perna. Melhorou tudo, inclusive a flora intestinal dela. Moral da história, que o problema era, o que causou todas essas doenças, essas outras comorbidades, foi a flora intestinal dela que estava seca. Aí a pessoa entra no pavor e levou ela até a depressão. Isso, como é que ela está hoje? 100%. 100%. Ainda ela tem um desgaste na bacia que às vezes dá uma certa dor. Aí eu proibi ela de varrer a casa, por exemplo. Toda a casa. Eu disse, quando tu for varrer a tua casa, varre peça por peça. Porque ela tem um desgaste na lombar bem forte. E as coisas que mais dá problema na lombar, eu tenho vários alunos, tem hérnia de disco, por exemplo. As coisas que mais gera dor na lombar é lavar a louça, varrer a casa, fazer esses trabalhos assim do cotidiano, que a gente fica numa posição desconfortável. Uma das coisas que mais tensão dá. Olha a minha posição. Para baixo, né? Então, quando entra o trabalho do terapeuta é para corrigir esse dia a dia das pessoas, para não cometer esses errinhos do cotidiano, assim. Melhorar isso. Simples. E isso ajuda, influencia no nosso sucesso físico e mental. Como é que a gente consegue descobrir que precisa, ou pergunta melhor, como a gente faz uma avaliação? Bom, tu foi lá fazer a avaliação, né? Sim. O que tu achou da avaliação? Achei muito boa. Eu quero que explique aí. E nós trabalhamos as 5 áreas. Eu trabalho as 5 áreas da avaliação. Eu costumo dizer assim, as 5 áreas. Que é o trabalho, o físico, o emocional, o espiritual e o intelectual. Eu trabalho sempre essas 5 áreas. Por que isso? Dentro do meu livro eu também trabalho as 5 áreas. Por quê? Porque nós viemos para esse plano para se desenvolver no trabalho. E quanto mais sucesso nós tivermos no trabalho, e quanto mais dinheiro você ganhar no teu trabalho, mais possibilidades tu tem de cuidar das outras 4 áreas. Hoje eu cobro R$150 por uma avaliação, as pessoas fazem questão de me pagar, porque saem de lá gratificado por uma avaliação. E daí se a pessoa tem dificuldade em alguma parte do mapa dessas 5 áreas, a gente trabalha justamente isso. Então, a pessoa tem dificuldade no mapa do trabalho. A gente vai ver o que está acontecendo para melhorar aquilo ali. Eu, como terapeuta, e que eu falei também da PNL, da hipnose, da própria RH, que é a ressonância harmônica, tudo isso me ajudou para que eu tenha um entendimento de como ancorar e fazer, ajudar a pessoa naquele momento. E faço isso assim, como estou conversando contigo agora. Simples. E aí, melhorando esse mapa do trabalho, a pessoa acaba desenvolvendo todas as outras áreas também. Mas as pessoas têm muito problema por falta de conhecimento em desenvolver a cultura física também, que é, para mim, uma coisa simples, que talvez seja mais fácil de eu ensinar hoje. Essa dieta mental que eu faço, ela é fundamental para que a pessoa equilibre o seu emocional nas suas 24 horas. Eu costumo dizer assim, a pessoa que parar para respirar durante o dia, nunca vai entrar em depressão na vida. Treinar o trabalho de respiração adequado, nunca entra em depressão. A respiração é fundamental para você se curar de uma depressão. Então, quando eu entro com atividade física, com uma boa alimentação, a gente sempre faz o trabalho da respiração adequada, que é a dieta mental que eu faço. Então, treinar esse lado espiritual da vida é fundamental. E aí, o lado intelectual é para que a pessoa queira galgar níveis maiores. O ser humano que estuda, eu, se não fizesse muita leitura na minha vida, jamais teria escrito um livro. Qual que é a base do teu livro, Ailton? Eu posso dizer que é... Os livros... Hoje eu sou um estudioso do Hélio Couto, do Tony Robbins. Um dos livros que eu recomendo para você aí hoje, O Milagre da Manhã, que é um livro fácil de ler. E aí a pessoa aprende a levantar cedo. O Milagre da Manhã. Milagre da Manhã. Um livrozinho simplesinho. Pessoa que tem o hábito de ler, acho que tem 300 páginas, lê tudo... Quem é o autor? 2 dias. Quem é o autor? Isso é o Milagre da Manhã. Milagre da Manhã é conhecidíssimo. Agora o autor é americano, daí eu não sei falar inglês. Aí, tá bom. Aí me pegou, né? Mas é o Milagre da Manhã o nome do livro. É. E ele tem volume 1 e volume 2 já. Eu recomendo que leia o volume 1 primeiro. Né? Perfeito. Estamos chegando ao encerramento. Espero que todos aí tenham curtido bastante essas informações. Deixa eu ver se eu mando aqui uns alôs aqui que me pediram para mandar. Antes disso, eu posso falar uma coisinha? Pode, só claro. Claro. Quem quiser me convidar para mim dar uma palestra sobre qualidade de vida... Fala mais pertinho aqui do... Aí. Quem quiser me convidar para dar uma palestra sobre qualidade de vida, tá aí minhas redes sociais. Só me ligar para o WhatsApp aí e marcar. Vou lá. Com todo amor e carinho, numa empresa, em qualquer lugar, em qualquer instituição, vou lá com todo amor e carinho e sempre tiro meia horinha para mim, 1 hora, para mim fazer uma palestra gratuitamente. Não cobro nada. A gente não tocou nesse assunto, né? Tu também é palestrante, né? Para as empresas maiores eu cobro, né? Mas para quando se faz um trabalho assim, é um tipo de ajuda que eu posso dar para as pessoas. Então, com todo amor e carinho, eu vou lá e faço uma palestra. Legal, que legal. Pessoal que está no Facebook, muito obrigado. Para você que está nos assistindo pelo Facebook, para você que está no YouTube, também nosso agradecimento. Se quiser aí fazer a inscrição gratuita ali no YouTube, é bem fácil, é só clicar no botãozinho ali, ó, inscrever-se. Bom, quero agradecer, Ailton, por ter vindo trazer aí essas informações importantes. Eu sei que tem um mundaréu de coisa, um monte de conteúdo aí nessa cabecinha que dá pra gente, ao longo dos próximos meses, aí a gente voltar aí e trazer outras informações para as pessoas. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. É sempre um prazer vir falar do que a gente tem conhecimento, né? Faz muitos anos que eu trabalho nessa área e eu vejo o quanto falta informação ainda. Muito. Porque as redes sociais, eles acabam colocando coisas assim, sempre de uma forma mais teatral, digamos assim, e fugindo muito da realidade. As minhas redes sociais não têm isso. Eu não boto coisas te atrás nas minhas redes sociais. Eu boto informações. Eu sei que eu vou demorar para crescer nas redes sociais. Eu tenho essa ciência. Mas é o meu estilo de trabalho. Está sendo verdadeiro. É. Esse é o ponto fundamental. E quando a gente é verdadeiro, a gente vai mais longe. É, eu não entro nas redes sociais assim para... Eu sou nas redes sociais que eu sou dando aula. Então, o que eu boto dando aula, o que eu estou dando aula para os meus alunos, é o que eu passo para minhas redes sociais. Perfeito. Tanto no YouTube, quanto no Instagram, quanto no Face. No LinkedIn também. Ah, tá em todas. Eu tenho uma pessoa que cuida das redes sociais para mim, então... Deixa aí tuas redes sociais, quais são? É, todas elas aí, Face, Instagram... Como é que tá no Instagram lá? É personal Ailton Vargas. Personal e no YouTube tá personal e terapeuta Ailton Vargas. Mas é tudo semelhante. Então se inscreve lá no canal, no YouTube, personal Ailton Vargas, terapeuta lá. Né? É. Show. Perfeito. Obrigado a todos que nos assistiram, todos que nos acompanharam.